Seja bem-vinda a mais um vídeo tutorial de macramê aqui do canal. Meu nome é Rafaela Duarte e eu sou dona das mãos que te ensinam a fazer arte por aqui. Mas antes da gente partir para o tutorial, eu quero te pedir para se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. Isso ajuda demais no alcance do meu trabalho de verdade. Então não custa nada, é só se inscrever aqui, clica no botãozinho de se inscrever e faça parte da minha comunidade. Já deixa aqui também o seu like e o seu comentário do que você achou. Se ainda ficar alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu vou respondendo, tá bom? Me acompanha também lá pelo meu Instagram, vou deixar aqui o arroba, para vocês acompanharem os bastidores dos projetos. Eu vou postando por lá durante as semanas e as produções, tudo que tá acontecendo. Então, me acompanhe lá no meu Instagram também para não perder nada. Conheça também o meu curso Criando Bolsas em Macramê do Zero, onde eu te ensino na prática como funciona o processo de produção de bolsas autorais. O link com as informações está aqui na descrição. Conheça também os meus cursos de vestuário, vou deixar todas as informações aqui na descrição do vídeo, tá? Todos os links e tudo que vocês precisam saber. No mais, todas as informações extras, lista de material e tudo mais vai estar na descrição. Não esqueça de olhar aqui a descrição abaixo do vídeo. E o restante das informações eu vou passando durante o tutorial. Bom, então vamos lá? Eu espero que você goste e faça arte junto comigo. Aqui nesse projeto eu vou te ensinar a fazer a sua versão da bolsa Fendi. Essa aqui foi a primeira versão que eu fiz da peça. Aqui nesse projeto eu vou te ensinar a fazer um pouco maior do que esse tamanho, tá? Então a base dela vai ficar um pouco maior. Essa aqui vai ser a referência de tamanho. Então essa parte aqui da frente ela vai ficar na verdade nesse tamanho agora, tá? Então eu vou te ensinar a produzir o passo a passo completo dessa peça, que foi inspirada num design da marca de luxo Fendi. Eu vou deixar aqui na tela a referência. E foi através dessa inspiração que eu criei essa primeira peça e agora eu vou te ensinar uma segunda versão, um pouco maior. Aqui nesse projeto eu utilizei o fio náutico de 3 mm tubular. Você pode utilizar o mesmo material para fazer essa versão maior que eu vou ensinar aqui nesse projeto. Mas no meu projeto eu vou utilizar outro fio, que é esse fio náutico aqui também, só que ele é de 5 milímetros, ele é achatado, não é tubular, esse aqui é mais redondinho. E a diferença entre eles é mínima de resultado de tamanho de nó, tá? Então a gente vai ter uma variação, porém não vai ser tão grande assim. Então, para quem tiver na Europa, eu aconselho a utilizar o fio náutico da Navita Home, que foi o que eu utilizei aqui nesse primeiro projeto. Para quem estiver no Brasil, pode utilizar um fio náutico desse de 5 milímetros, que é achatado. Esse aqui vai ser o fio escolhido para esse projeto, é o fio da Geotex. Ele é um fio de polipropileno de 5 milímetros e a cor é a bege. Nós vamos iniciar o projeto criando essa primeira parte aqui. Eu já fiz uma e agora eu vou criar a segunda parte. Você precisa de duas partes dessa para montar a peça. Então, são essas partes que compõem essa frente e essa parte de trás, tá? São as partes principais da estrutura. E a partir dessa mesma parte, a gente depois vai criar aqui nessa parte de baixo o fundo para finalizar. E as laterais depois vão ser anexadas aqui. Mas agora a gente vai criar uma parte como essa, porque nós precisamos de duas dessa para formar a peça. E ela se inicia criando essa sequência de nós quadrados aqui de cima. Então, para começar, eu vou criar uma sequência de nós quadrados. Eu vou precisar de dois fios para fazer essa sequência. Um fio de 2,20 m, que é esse aqui, e um fio de base de 50 centímetros. Nós vamos fazer essa sequência de nós quadrados aqui, que será a base para tecer toda a trama, tá? E essa sequência de nós, ela precisa ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 nós, tá? Então, nós vamos começar de uma ponta. E vamos criar 23 nós e depois fazer o acabamento dessa tira. Em cima desse fio de 50 centímetros de base que eu vou usar agora. Então, eu tenho aqui o fio de 50 centímetros e para começar eu tenho que deixar uma margem aqui de 15 centímetros de ponta. Que vai ser essa pontinha aqui que vai ficar sobrando no início da trama. Então, com a fita eu vou medir 15 centímetros. Vou marcar aqui o ponto. E eu vou prender aqui na mesa. Com o alfinete, eu tô usando aqui uma base de isopor ou esferovite, como é conhecido aqui em Portugal, e tá coberto com um tecido de algodão, tá? É uma base de isopor onde eu consigo furar e prender a peça com os alfinetes.
prender a trama. Então, eu tenho aqui 15 centímetros, que eu deixo inicialmente. E a partir desse alfinete aqui, dessa medida, eu vou criar a trama de 23 nós. Agora, eu vou usar esse fio aqui de 2,20 metros. Eu vou dividir ele ao meio. E aqui na metade, eu vou posicionar no mesmo lugar onde eu coloquei aqui o alfinete. No fio de base, tá? Vou pôr um pouquinho pra cima, só pra ele prender. Na verdade, eu tenho que colocar ele por baixo desse fio, tá? Então, eu vou prender os dois juntos aqui. Tirar o outro alfinete. E aí, eu prendi aqui a metade do fio de 2,20 metros por baixo do fio de base aqui de 50, tá? Deixando a pontinha de 15 centímetros aqui em cima. E a partir daqui pra baixo eu vou começar a tecer a trama. Então, agora eu vou tecer uma sequência de nós quadrados a partir daqui. E eu preciso criar 23 laçadas, 23 nós. Então, eu vou criar o primeiro. Eu faço o meu nó quadrado sempre com as laçadas pra direita. Então, eu puxo o fio da direita, passo por cima do fio de base, puxo da esquerda, passo aqui por cima desse. Depois, por baixo do fio de base, puxo aqui por dentro dessa volta aqui que é formada quando eu puxo o primeiro fio. Então, eu faço essa laçada aqui. O fio da direita passou por aqui, tá passando aqui por dentro. E o fio da esquerda passou por baixo e aqui por dentro. E aí, eu ajusto. Aí, pra completar a laçada e criar o nó, eu repito o processo, só que é o contrário agora. Eu pego o fio da esquerda, jogo por cima do fio de base. Agora, eu pego o fio da direita, jogo por cima do da esquerda e depois por baixo do fio de base e puxo aqui por dentro. E faço o nó. Eu crio o meu nó quadrado com a laçada aqui pra direita, tá? Então, essas são as laçadas que eu preciso contar 23. Eu preciso ter 23 laçadas dessas. E agora, eu vou continuar fazendo os nós até completar. Então, eu já tenho uma. Agora, eu vou fazer a próxima. Puxo por baixo, por dentro. Faço do outro lado e completo o nó. Tenho a segunda laçada. Então, eu tenho aqui o segundo nó. Então, eu vou contando essas laçadas do lado direito, que é pra onde eu faço meu nó, e eu preciso ter 23. Esse fio que eu tô utilizando, ele é um pouco escorregadinho, então eu preciso apertar um pouco mais o nó pra que ele não desfaça, tá? Pra que ele não desmanche. Finalizei a sequência de nós quadrados com os 23 nós aqui embaixo, tá? A mesma quantidade que eu tenho aqui nessa peça que eu já produzi nessa parte e também com a mesma medida, tá? Então, quando você for produzir a sua peça, você faz uma. Então, vamos supor que essa aqui fosse a primeira. Quando eu finalizar toda essa parte, na hora que eu for produzir a segunda, eu faço novamente a tira. Venho aqui e meço pra ver se elas estão do mesmo tamanho. Se não tiver, eu vou ajeitando e deixo tudo no mesmo tamanho, tá? Eu preciso criar as duas partes com a mesma medida pra que a peça depois não fique torta. O mais próximo possível. Então, aqui agora com essa primeira parte finalizada, eu vou dar sequência e criar a trama principal. Aqui nessa sequência de nós, eu vou fazer o acabamento aqui final. Então, eu tenho que fazer o acabamento dessas pontas. Eu já tenho aqui a quantidade de laçadas certinhas. Eu fiz 23 laçadas e no meu projeto
Essas 23 laçadas medem 21 centímetros. Se você quiser usar isso de referência, quando você estiver fazendo o seu projeto, faça as 23 laçadas e meça para ver se está dando a mesma medida. Se aqui, nessa parte, a sua trama com 23 nós estiver dando menos de 21 centímetros, provavelmente a sua peça vai ficar um pouco menor. Se estiver dando mais do que isso, ela vai ficar maior, tá? Então, leve em consideração essas medidas da minha peça para você comparar com o que você está fazendo para saber qual vai ser o resultado. Agora eu vou finalizar aqui o acabamento. Então, pelo avesso, o avesso da minha peça é esse, onde eu comecei aqui a laçada. Então, tem aqui um fio passando, que foi quando eu fiz o primeiro nó. E aqui para fazer o acabamento, eu vou pegar as pontas, essas duas pontas, e vou passar por dentro da trama aqui dos mesmos nós, tá? Então, eu afrouxo aqui um pouquinho essa sequência. Daí, com a agulha, para facilitar, eu pego a ponta aqui da frente, então da sequência de nós. Eu pego a ponta, passo aqui na agulha e puxo aqui por trás, por dentro das laçadas. Então, eu vou ajustar aqui. Vou fazer a mesma coisa com a outra ponta, por trás. E agora eu ajusto novamente as laçadas. E puxo aqui a sobra. E aí fica assim o acabamento. Os fios estão passando aqui por trás. Eu vou tentar passar por mais algumas laçadas, pelo menos mais uma, para prender mais essas pontas. Então, eu finalizei aqui, agora eu vou cortar a sobra. Esse meu fio, ele é sintético, eu consigo fazer o acabamento dele com fogo. Então, eu vou derreter aqui a pontinha onde eu cortei. E vou colar aqui. Para esse fio ficar preso. E aí, esse acabamento aqui das pontas você faz de acordo com o seu material. Se for um fio sintético como esse, que consegue fazer o acabamento com fogo, derreta as pontinhas e faça o acabamento. Se for um fio de algodão ou outro material qualquer que não seja possível finalizar assim queimando, aplique a cola para que esse fio fique preso aqui, tá? Essa ponta. Faça o acabamento. Com essa primeira parte, essa tira de base finalizada, nós vamos começar a tecer a trama. Na criação da trama aqui de nós, nessa trama principal agora, nós vamos fazer uma trama de nós. Queda infinita, é assim que eu conheço esse nó, tá? E aí ele vai ser feito em sequência, a gente vai cruzando os fios de uma sequência para outra para a trama ficar fechada assim. Para criar essa trama, eu vou utilizar 20 fios, são 20 fios que vão ser posicionados aqui de 1,70 m. Então eu já tenho aqui os fios cortados, eu vou pegar o fio com a ajuda da agulha para facilitar essa agulha aqui de tapeçaria. E vou começar a posicionar os fios. Eu vou posicionar cada um desses fios, desses 20 fios, entre os nós aqui nas laçadas que são formadas entre eles, tá? Vou passar aqui pelo meio da trama. Eu vou pular primeiro duas laçadas, então daqui do início para dentro. Então, eu pulo uma laçada, pulo a segunda e vou posicionar o primeiro fio aqui entre essas duas laçadas, entre a segunda e a terceira. Então, eu com a agulha eu passo o fio aqui. Nesse elo aqui que forma no meio, e puxo ele pra baixo. Puxo aqui entre a trama. E na hora de posicionar esse fio aqui, eu vou até prender com a frente pra ficar mais fácil. Na hora de posicionar esse fio, eu preciso que essa ponta que tá saindo aqui por cima, ela fique 10 centímetros, de 10 a 15 centímetros maior do que a ponta que vai ficar aqui por baixo. Por quê? Essa laçada aqui, esse nó. Ele tem um consumo diferente de
de uma parte para outra, tá? De uma ponta para outra. Então, nós temos a ponta que vai fazer a laçada, que vai criar esse nó. E nós temos as pontas que só vão cruzar de um lado pro outro para unir a trama, tá? O gasto dela é menor do que a que faz essa laçada aqui para criar o nó. Então, as pontas de cima, que são as que vão criar essa laçada, elas têm um consumo maior e por isso a gente vai aumentar o tamanho delas com relação à segunda parte, a segunda ponta que vai só trançar aqui por baixo, que vai servir praticamente só da base para a gente criar essa laçada. Então, essa ponta de cima, ponta que sai aqui por cima, que é o que a gente vai usar para tecer o nó, eu vou deixar ela 15 centímetros maior do que a de baixo. Então, primeiro eu vou posicionar aqui no meio. Então, eu tenho aqui as duas pontas, agora elas estão divididas por igual. E aí, eu vou pegar a fita e meço aqui na ponta que tá saindo aqui por baixo. Essa aqui tá por cima e essa aqui passando por baixo. Eu vou medir aqui na ponta de baixo, que tá saindo aqui por baixo, 10 centímetros da trama pra baixo aqui do fio. Vou marcar aqui os 10. E aí, eu vou puxar e posicionar essa diferença aqui na trama, tá? Então, eu aumentei 10 centímetros nesse fio de cima. A gente vai passar 10 centímetros da medida de baixo pro fio de cima. E aí, ele vai ficar um pouco maior, tá? Que tem a ponta do fio que tá por baixo, que tá menor. E aí, fica essa sobra aqui, que é o consumo que a gente vai ter, que vai ser maior dessa ponta de cima. E eu vou fazer isso em todos os outros fios. Eu vou posicionar o próximo. Então, eu pego mais um fio. Agora, eu vou posicionar os outros 19 fios aqui. Tem que sobrar duas laçadas aqui no final, assim como eu deixei aqui no início, tá? Então, eu vou aqui no próximo elo, entre os dois próximos nós, eu vou posicionar o próximo fio. Então, eu vou passar ele aqui. E vou fazer o mesmo processo. Primeiro, eu posiciono pela metade. Então, eu chego, encontro aqui o meio dessas duas medidas, dessa medida desse fio. E depois, eu tiro a diferença de 10 centímetros no fio que tá por baixo. Eu vou medir 10 centímetros e vou puxar, deixar essa diferença pro fio de cima. E aí, eu fico aqui com essa sobra maior, um fio maior do que o outro, tá? E aí, eu vou fazer isso em todos os fios que tiverem aqui, que eu vou posicionar aqui, os 20 fios. Porque depois a gente vai fazer a laçada. E aí, o fio que vai fazer a laçada são esses que saem aqui por cima, que vai fazer o nó. E eles vão ter um consumo maior durante todo o processo. Por isso que a gente precisa que eles fiquem maiores, tá? Pra na hora que a gente chegar no final, não aconteça o que aconteceu aqui. Que uns fios ficaram maiores do que os outros, olha. Eu tive um rendimento diferente, então esse aqui sobrou muito mais, que são os fios que passam só por dentro da trama, que fazem o trançado. Então, eu já fiz um cálculo aqui para que a gente não tenha tanta diferença assim, tá? Que não sobre um fio tão maior do que o outro no final da trama. Então, eu vou continuar posicionando os fios com cuidado para que os que já foram medidos não saiam do lugar. Tenho aqui todos os fios posicionados do jeito que eu já expliquei, deixando a diferença, passando 10 centímetros da parte de baixo para a parte de cima, para esse fio que sai aqui por cima. E agora, eu vou começar a tecer a sequência de nós, tá? O que nós vamos fazer aqui é o nó queda infinita. Eu conheço como nó queda infinita, tá? Que é esse nó aqui. Para fazer cada nó, você vai precisar de dois fios, tá? De quatro pontas. Então, de dois em dois, a gente vai criando essa primeira sequência aqui. Para criar o nó, você vai sempre utilizar esses fios que estão por cima,
aqui pra fazer a laçada e os de baixo apenas de base, tá? Então, nós vamos pegar as duas pontas aqui de baixo, vou jogar pra cima aqui pra ficar mais fácil de explicar. Então, essas duas pontas que saem aqui por baixo da sequência de nós, a gente vai cruzar elas assim, pegar a ponta da esquerda e jogar pra direita e a da direita jogar pra esquerda. E aqui, a gente vai pegar as duas pontas de cima, pôr aqui por cima, e vai pegar essas duas pontas aqui, do meio, essas que saem por cima, a gente vai passar elas por cima aqui das duas de baixo que estão cruzadas. Então, vou jogar aqui pra baixo delas e vamos puxar aqui no meio delas mesmas, tá? No meio entre elas duas. Então, eu pego as pontas aqui. Jogo por baixo dessas laçadas aqui dos fios de baixo e puxo aqui pelo meio. As duas pontas. E jogo pra baixo de novo. Então, eu faço essa laçada aqui, ó. Desse jeito, tá? Então, eu peguei aqui os fios, passei por cima dos dois de baixo e depois puxei por dentro deles aqui. Por baixo e puxei aqui por cima. E joguei pra baixo. E agora, eu vou ajustar os fios de baixo e os de cima. E aqui a gente tem que ter cuidado para eles não ficarem cruzados, tá? Então, o fio desse lado, ele tem que ficar para a ponta tem que ficar à esquerda e o fio da direita, a ponta tem que ficar para a direita. Então, eu vou ajustando. Então, ajusto os de baixo e os de cima que fazem a laçada. E aí eu criei aqui a primeira laçada do nó. Esse primeiro não precisa ser muito ajustado, porque a gente tem aqui a diferença da sequência de nós onde os fios estão posicionados, tá? Então, eu vou deixar aqui assim. E uma técnica que eu desenvolvi durante o processo de produção dessa trama, que foi a forma mais fácil que eu encontrei dela não ficar se desfazendo, foi a partir do momento que eu crio o nó, eu venho e prendo esses fios aqui do meio com um alfinete. Só pra ele não desfazer, tá? Vou deixando aqui do lado. Então, eu vou fazendo cada nozinho e prendendo. Então, eu vou pro próximo agora. Eu vou fazer a mesma coisa. Eu pego dois fios, os próximos dois. Então, os fios de baixo, jogo os de cima pra lá. Os de baixo, cruzo da direita pra esquerda, da esquerda pra direita. Faço aqui essa base cruzada. Pego os de cima. Passo eles por baixo dessa laçada aqui, desses fios cruzados e puxo aqui por dentro entre eles dois. Puxo as duas pontas entre eles e jogo pra baixo. Assim. E agora eu ajusto os de baixo, vou ajustando os de baixo, puxando os de cima. Ajustando os de baixo, puxando os de cima. Faço aqui a segunda laçada. Vou prender aqui novamente os fios do meio, que fizeram a laçada só pra essa laçada não se desfazer e eu não me confundir também no meio desse tanto de fio. Vou pro próximo. Os próximos dois, pego a ponta de cima e jogo pra trás só pra facilitar o início. Cruzo aqui os de baixo, da direita pra esquerda, da esquerda pra direita. Pego os de cima, jogo aqui por cima. Jogo pra trás, por baixo e puxo aqui pelo meio. As duas pontas. E agora eu ajusto aqui os de baixo e os do meio. E aí eu vou repetir isso até criar 10 nós desse. Eu tenho 20 fios, preciso de duas pontas para cada um, então eu vou criar 10 sequências.
Finalizei a primeira sequência, então eu criei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora eu vou continuar, é só ir repetindo isso. Só que para as próximas etapas, para as próximas fileiras de nó, a gente tem que começar a cruzar os fios de um nó para o outro, tá? Então, os do centro, aqui que fazem a laçada, vão permanecer sempre no mesmo nó. Mas, para que eu consiga fechar a trama, eu vou cruzar esses fios que passam por dentro, tá, da laçada. Então, a partir de agora, para eu criar a próxima sequência de nós, eu vou pegar, eu tenho esses dois fios que estão aqui passando por dentro dessa laçada do segundo nó, e tenho aqui as duas pontas que passam por dentro dessa primeira laçada aqui. Os nós das extremidades, as pontas aqui da extremidade vão sempre permanecer no mesmo nó, porém aqui dentro da trama a gente vai cruzar. Então, para eu criar o próximo nó aqui embaixo desse, eu vou utilizar essa ponta aqui que é do segundo nó, e a ponta desse nó vai passar para esse aqui. Então, a gente vai pegar essas duas pontas e vai cruzar, tá? Então, a do nó da direita vem para a esquerda e a da esquerda vem para a direita. Então, eu passo essa ponta para cá, que eu vou usar depois para criar o próximo nó aqui. E essa ponta aqui desse nó vai ser usada agora para eu criar o próximo nó aqui, tá? E aí, você pode estipular uma sequência de cruzar esses fios para manter o padrão. Eu sempre vou pegar o fio da direita e vou passar por cima do da esquerda, tá? Então, o da direita aqui desse nó tá passando por cima e o da esquerda tá passando por baixo. Eu vou manter esse padrão pra ele criar o padrão aqui central, tá? Pra não acontecer igual aconteceu aqui. Tá vendo que esses fios estão passando pra cá e esse aqui passou pra cá? Porque eu não segui a mesma sequência, tá? Então, às vezes eu me enganei em algumas partes. Por exemplo, aqui eu comecei de um jeito, depois eu mudei. E aí, aqui também deu diferença, olha. Tá vendo que o fio aqui no meio tá cruzado de forma diferente? Então, pra gente manter o padrão da trama, do desenho da trama, é bom que você estipule sempre a mesma sequência e faça isso por todo o processo de produção, tá? Pra que ela fique toda igualzinha com o mesmo padrão. Aqui houve algumas falhas no processo, nessa primeira parte, que eu vou tentar não repetir aqui nessa parte. Então, eu vou seguir esse padrão. Eu vou passar o fio da direita por cima e da esquerda sempre por baixo, tá? Então, vamos lá. Agora, eu vou refazer esse nó. Então, eu pego o fio aqui. Eu pego esse fio aqui que vem da direita, passo ele aqui por baixo pra fazer aquele cruzamento. Pego o fio que tá saindo aqui de dentro, que tá por baixo. Vou cruzar eles aqui por baixo, tá? Então, eu tô cruzando da direita pra esquerda, da esquerda pra direita. A mesma laçada que eu fiz aqui no início. Estão cruzados aqui. Agora, eu pego o que tá vindo aqui da laçada e continuo fazendo a mesma sequência. Eu vou passar por cima. De novo, jogo pra baixo e puxo aqui pelo meio. E aí, eu ajusto. Vou ajustando. E aqui, nesse nó, nessa sequência da lateral, das extremidades, o fio que vem aqui do lado, ele precisa ficar bem justinho, tá? Então, você vai puxar bem. E esse fio que vem daqui, você vai puxar só o suficiente pra ele fechar a sequência de um lado pro outro. Não ajusta muito, porque senão ele vai puxar a trama assim, tá? Você tem que achar uma distância que crie esse distanciamento entre uma laçada e outra, sem puxar demais. E você vai ter que manter esse distanciamento por toda a produção da trama. Pode acontecer, é muito difícil manter esse padrão, mas se você for alfinetando como eu vou mostrar, você consegue manter a repetição e o distanciamento de forma mais fácil, tá? Pra não acontecer igual acontece aqui, tá vendo que ele faz aqui uma pontinha? É porque aqui eu deixei o espaçamento entre as sequências um pouco mais solta e depois eu comecei a apertar. Então, ele deu essa diferença, ele fez essa curva aqui, tá vendo que ele ficou meio torto? Não ficou totalmente reto? Isso pode acontecer, é normal. Essa trama é muito difícil conseguir manter ela totalmente simétrica e retinha, mas faça o possível, tá? Mas se acontecer com você e ela ficar torta como aconteceu aqui, não tem problema. É normal mesmo, porque manter o padrão de distanciamento é bem difícil. Mas a gente vai fazer o possível pra deixar tudo igual. Então, eu vou ajustar. Então, essa ponta que saiu aqui da direita, ela tá vindo daqui, desse lado. Essa eu vou ajustar bem, pra que essas laçadas aqui da lateral, elas fiquem bem justas, tá? E aí, depois, essa ponta, ela vai vir aqui pra dentro pra criar o próximo nó na próxima sequência. E essa ponta que vem daqui, ela na próxima também vai fazer a laçada aqui de fora.
Então, a gente vai cruzando as pontas, elas vão intercalando. Uma hora elas vão para um lado, outra hora para o outro. Então, eu finalizei aqui, agora eu vou prender com o alfinete do mesmo jeito as pontas aqui do meio para o nó não se desfazer, tá? Só para segurar ele aqui no lugar. E aí, eu vou para o próximo. Então, agora eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou ajustar aqui. Antes de passar para o próximo. E aí, eu cruzo aqui novamente. Eu pego a ponta que tá saindo desse próximo nó. Vou jogar ela pra cá, por cima, da direita por cima. E o desse nó aqui que eu vou fazer agora a sequência, eu jogo pra lá por baixo. E aí, eu pego a ponta desse primeiro nó aqui pra fazer esse próximo, tá? Que tá passando aqui por baixo. Da mesma forma que eu fiz aqui que eu joguei pra lá. Então, eu pego essas duas pontas, uma desse nó e uma desse nó aqui. E vou criar o segundo nó aqui nesse nó do meio. Vou pegar as duas pontas que vêm dos nós laterais, vou cruzar por baixo. E agora os que vêm de cima aqui do nó lá de cima, eu vou fazer a laçada. Aí ajustado, você prende aqui os fios do meio e passa pro próximo. E a gente vai pro próximo agora, vai repetindo a mesma coisa. Então, eu pego aqui o fio aqui da lateral que vem dessa sequência, depois o fio que vem do próximo nó aqui, que tá cruzado. Então, eu cruzei aqui o fio desse nó pra cá, que eu vou usar lá depois, e o fio desse nó eu jogo pra cá pra fazer agora a laçada. E aí, eu vou cruzando eles aqui. No centro, tá? Entre cada laçada. Entre cada nó. Daí, eu pego esses fios que estão sendo cruzados aqui, faço a base por baixo, cruzo de um lado pro outro. E puxo o do meio aqui pra fazer novamente a laçada. Ajusto. Vejo se eles não estão invertidos. Ajusto aqui o do meio. E prendo os fios aqui pro nó não desfazer. E agora eu vou repetindo isso até completar essa sequência, essa fileira de nós. Já cheguei aqui na outra extremidade do projeto. Então, eu fiz aqui toda a sequência, a segunda fileira. E agora, eu vou fazer aqui a última laçada. Então, é a mesma coisa. Eu pego o fio que vem daqui desse nó com o que já tá aqui. Eu vou cruzar e vou fazer a laçada. Aí, eu preciso ajustar bem esse fio aqui, que sai, que passa aqui na lateral, pra ele ficar bem justinho. E esse aqui é só o suficiente para deixar o espaçamento, tá? Então, esse aqui da extremidade a gente ajusta bem.
pra que ele fique bem justinho e não fique sobrando aqui, que a trama fique bem justa aqui nas laterais. E o daqui do meio só o suficiente pra criar o distanciamento que a gente precisa entre uma trama e outra, tá? E à medida que você for construindo a sua trama, você vai fazendo assim, ó, vai ajeitando os nós, vai posicionando os nós, vai dando forma para essa trama e tentando ajustar o distanciamento por igual entre eles, tá? Então, agora é só ir repetindo esse processo. Eu vou criar a próxima fileira e aí eu vou criando várias fileiras até completar a medida que eu quero. Nessa primeira parte, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 nós, tá? E agora eu vou tentar repetir. E a trama de nós de queda infinita ficou com 14 centímetros aproximadamente. Porque aqui eu já tenho alguns, aqui embaixo eu já tenho alguns nós quadrados. Então, ela ficou com 14 centímetros. Eu vou tentar repetir essa mesma medida de altura, com a mesma quantidade de nós, de laçadas, aqui nessa segunda parte agora. Então, aqui agora eu continuo criando novas fileiras, sempre cruzando os fios de uma trama para outra, de uma sequência de nós para outra, até eu chegar na medida de 14 centímetros que eu quero de altura, com a mesma quantidade de nós. Então, eu vou continuar aqui tecendo as sequências. Finalizei o processo de produção da trama. Eu criei 18 fileiras de nós.
O jeito mais fácil de contar é aqui pela parte do avesso, tá? Então, é só contar as laçadinhas que a gente tem aqui. Então, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, que é aqui a última fileira. Tá? Então, eu fiz 18 nós em cada parte dessa. E a minha trama, ela ficou mais ou menos no mesmo tamanho. Eu já fiz os ajustes aqui para que elas ficassem do mesmo tamanho, tá? Então, eu já dei uma esticada, já fui posicionando as tramas. Você pode ir passando o dedo assim, ó, para poder colocar a posição dos nós no lugar certo. Se você perceber que às vezes tá meio torto, igual no meu caso, a minha trama ela tende para ir para a direita. Então ela vai ficando meio assim. Então eu vou endireitando assim com os dedos e puxando a trama mais para cá, para que os nós fiquem mais alinhados. E aí eu tenho as duas tramas finalizadas, mais ou menos com a mesma medida. Agora, para encerrar aqui a sequência de nós, eu vou criar uma fileira de nós quadrados, tá? Para fechar aqui e finalizar a sequência. Então, aqui na última fileira, eu vou ajustar aqui o último nó. E eu vou criar nós intercalados a essa trama aqui de cima, tá? Então, eu vou pegar sempre dois fios de cada sequência dessa de nós. Então, eu vou pegar dois fios desse nó, com dois fios aqui desse nó da extremidade, os dois de dentro. E deixo esses dois aqui sobrando pra gente usar depois pra finalizar e criar o fundo. Então, eu vou ajustar. Vou pegar dois fios de cada nó e vou criar um nó quadrado aqui no centro. Mas antes de criar o nó, eu preciso inverter esses fios de posição. Então, os que estão aqui no centro, eles vão pra fora. E os que estão aqui na parte da extremidade, que estão no centro dos nós aqui, eles vão pra dentro. Então, eu vou torcer, vou passar esse aqui do meio do nó pro meio. E o da extremidade para fora. E a mesma coisa aqui. Eu pego o de baixo aqui que sai do nó e passo para fora. E o de cima que sai por dentro do nó aqui, que faz a laçada, para dentro. Então, eu deixo esses dois aqui no centro. E vou usar esses dois de baixo para tecer o nó quadrado. E aí, eu vou fazer o nó dessa forma. Aqui você não precisa ajustar muito, tá? Eu preciso deixar aqui mesmo um espaço. E faz só a laçada do nó bem apertadinho. Mas aqui você pode deixar uma folga entre a sequência desses nós pro nó quadrado, porque a gente precisa que ele dobre, tá? Que ele ganhe uma mobilidade aqui para ele dobrar depois, porque aqui a gente já vai começar a tecer sequências de nós quadrados que vão criar o fundo da peça, o fundo da bolsa. Então, eu finalizei esse e agora eu vou pro próximo. Daí, eu ajusto aqui as outras duas pontas, pego as próximas duas pontas do próximo nó do mesmo jeito, ajusto e faço novamente. Então, eu pego essas que estão aqui por cima, jogo no meio e os de baixo é que eu vou usar para tecer o nó. Eu sigo fazendo aqui, passo para os próximos nós. Então, eu pego as duas próximas pontas, as duas que sobraram daqui e as duas do próximo. Ajusto, faço os ajustes que forem necessários. E faço novamente. Então, eu passo as duas pontas aqui de cima para o meio e jogo as de baixo para fora para eu poder tecer o nó.
Então, fica assim, ó. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nós, tá? Vão sobrar duas pontas de cada lado, né, aqui nas extremidades, que tecem os nós das extremidades, e elas vão ficar aqui por enquanto. E eu vou fazer mais uma fileira de nós intercalados entre esses que eu criei. Então, eu vou criar, a cada dois nós quadrados, eu vou criar um novo nó aqui no meio, usando duas pontas de cada um. Então, eu pego duas pontas de um nó e duas de outro e crio mais um nó quadrado aqui no meio. Dois nós, eu crio um novo nó aqui no centro. Então, eu criei duas fileiras de nós quadrados aqui embaixo para poder finalizar aqui essa parte. Essa é a primeira etapa da primeira parte da bolsa. Você precisa agora repetir todo esse processo e criar mais uma parte exatamente igual. Então, eu já tenho aqui as minhas duas partes finalizadas, tá? Exatamente iguais, com as mesmas medidas e as mesmas quantidades de nós, inclusive aqui embaixo nos acabamentos. E agora a gente vai começar a produção da primeira parte lateral, porque eu preciso ter essas duas partes prontas para criar as laterais. Para iniciar a primeira parte da lateral, eu vou precisar de 8 fios. Eu tenho aqui 8 fios de 1,20 m. Eu vou pegar o primeiro fio, vou dividir ele ao meio e vou posicionar aqui, vou prender na mesa com o alfinete na metade desse fio. E sobre esse fio aqui de base, a gente vai fixar os outros 7. Então, eu vou pegar o fio, vou dobrar o meio, e aqui no meio, no centro da medida, vou passar por baixo desse fio de base, e vou puxar por cima e puxar as pontinhas aqui por dentro. Vou fazer uma laçada inicial, dessa forma. Eu posiciono aqui próximo do meu alfinete, mais ou menos na metade da medida aqui. Vou prender com o alfinete novamente. E agora os outros 6 fios que restaram eu vou posicionar metade de um lado e a outra metade do outro. Então, eu divido o fio ao meio. Aqui na metade da medida eu passo por baixo do fio de base e puxo as pontas por dentro e faço a laçada. Então, vão ser 3 fios de cada lado. Bom, então, eu tenho aqui os 7 fios posicionados sobre um fio de base. Eu já prendi aqui com o alfinete logo no final da sequência dos nós, das laçadas aqui, porque agora eu vou pegar esse fio de base aqui e vou puxar as pontas para baixo, porque eles também vão ser usados para tecer a trama. O que eu vou fazer agora é separar todas essas pontas de 4 em 4 para poder criar um nó. Então, eu pego as 4 primeiras aqui, então, eu tenho 2, 4... Com essas 4 eu vou criar um nó, depois eu tenho mais 4 aqui, que eu também vou criar um nó, e aqui eu tenho uma ponta que sai de uma laçada, duas pontas centrais aqui que são de uma única laçada e outra ponta que é de outra laçada.
E aí, os próximos quatro também serão da mesma forma. Um de uma laçada, duas pontas de uma única e uma ponta de outra laçada. E aqui as quatro últimas pontas. Então, eu tenho aqui os fios divididos em quatro partes, que eu vou criar quatro nós, cada uma com quatro pontas. Eu vou criar esses dois nós aqui centrais primeiro, então, eu vou pegar essas quatro pontas aqui e vou criar um nó quadrado. Agora eu vou criar um outro ao lado desse aqui, nessas pontas, e vou deixar só as pontas das extremidades soltas por enquanto. Então, eu vou criar mais um aqui no centro. Então, eu já tenho os dois nós centrais criados. E agora, para fazer os dois das laterais, eu preciso anexar aqui, junto a essas tramas, as outras duas tramas maiores que já estão prontas, tá? Então, eu vou pegar uma trama, eu vou colocar do lado direito e a outra do lado esquerdo. Então, eu tenho uma de cada lado e agora eu vou continuar tecendo essa trama central aqui, aliás, da lateral, mas passando, já prendendo essa trama às partes que são da frente e da parte de trás da bolsa, tá? Eu preciso começar a passar as pontas aqui da extremidade dessa trama por dentro da trama aqui, das outras partes, da frente e das costas, para que ela comece a ser fixada aqui nessa parte. Então, a gente vai construir toda essa trama lateral já sendo presa na parte da frente e na parte das costas, certo? Então, para começar, deixa eu mostrar por onde você deve passar esses fios, toda vez que você for fazer uma nova sequência e tiver que prender aqui nessa parte. A trama central, ela vai ser fixada nessas laçadas aqui, entre um nó e o outro, tá? Essa aqui é a parte do avesso da minha trama de nós de queda infinita, que é a parte que vai ficar pra frente, porque eu quero esse efeito. E aí, aqui pelo avesso, eu tenho cada dois fios desses aqui, que formam uma laçadinha. Eles são referentes a um nó. Então, aqui eu tenho o avesso de um nó, aqui eu tenho o avesso do outro nó. E eu vou passar esses fios que vão prender a lateral nessa parte, nessa laçada aqui, que tá entre cada uma das laçadas do nó. Então, eu tenho aqui o avesso de um nó e tenho aqui o outro avesso do outro nó. E aqui eu tenho uma laçada que sai de dentro de um e passa pro outro, tá? Que prende um ao outro. Então, é nessa laçada aqui que eu preciso passar esses fios que vão vir presos aqui nas laterais. Bom, então, para eu criar esse nó aqui, para completar essa primeira fileira da parte lateral, eu preciso primeiro passar essa ponta, já prender ela aqui no lado maior, tá? Da frente ou das costas aqui, tanto faz, porque eu ainda não decidi qual vai ser a frente ou as costas, já que eles são iguais. Então, eu vou pegar o fio e eu vou pegar aqui a laçada. Então, a primeira laçada que eu tenho aqui, entre o avesso dos dois nós, eu vou passar aqui nessa laçada, nessa ponta. Então, eu pego a agulha e passo o fio. Eu vou passar do direito, que é esse lado, pro avesso. Então, eu vou passar de cima para baixo. Eu passo aqui por dentro dessa laçada, entre os dois nós aqui. E aí, ele fica preso, esse fio ele vai prender aqui na trama. E eu vou ajustar essa trama bem próximo aqui da trama que eu tô construindo na lateral. E vou completar, agora que esse fio já tá preso aqui, essa trama maior, eu vou criar o nó quadrado aqui nessas pontas, tá? Então, eu vou fazer um nó quadrado assim como eu fiz aqui. E aí, eu ajusto bem essa ponta aqui, eu vou até tirar esse alfinete, porque eu quero que essa trama lateral fique bem justa nas tramas maiores. Então, eu vou apertar bem esse nó, porque esse fio escorrega um pouco, para ele não soltar. Então, eu já tenho aqui o primeiro lado preso. Agora, eu vou repetir isso do outro lado. Então, eu vou pegar essa ponta aqui.
ponta do fio de base aqui da trama, que vai completar o quarto nó aqui. E vou fazer a mesma coisa desse lado de cá com essa outra trama. Então, eu vou virar, vou ver onde tem a laçada. A laçada aqui entre as duas laçadas dos nós. Então, eu passo essa aqui. Então, eu vou passar de cima, do direito pro avesso. Vou ajustar aqui bem próximo e vou fazer o último nó aqui dessa sequência. Então, eu vou criar quatro nós nessa parte lateral. Então, eu já criei aqui a primeira fileira de nós que vai criar a lateral. E eu vou repetir esse processo agora até chegar no final dessa trama maior, dessa parte aqui da frente e da parte de trás, tá? Antes de passar novamente os fios aqui pela trama, eu tenho que criar uma sequência de nós intercalados aqui a esses quatro que eu já fiz. Eu vou criar mais três nós aqui, que vai ser a segunda fileira, que é uma fileira intercalada, tá? Então, eu vou criar, eu pego duas pontas de cada nó, então eu tenho aqui um nó e aqui o outro. Eu vou criar um nó aqui no meio. Agora nos próximos eu faço a mesma coisa, então eu faço mais um aqui entre esses dois, duas pontas de cada nó e crio um novo nó aqui no meio. E eu tenho aqui mais dois nós, eu vou criar mais um nó aqui no meio. Então, eu criei aqui uma fileira de três nós intercalados àquela sequência de quatro lá em cima. Aí, agora, eu vou repetir essa sequência de quatro. Então, eu posso criar mais quatro nós aqui embaixo, que também vão ficar intercalados. Então, entre esses dois aqui, eu vou criar um aqui no meio, entre esses dois aqui, um outro. E eu consigo criar mais dois em cada extremidade. Então, eu vou repetir essa fileira de quatro nós agora aqui embaixo. Mas antes, eu preciso passar, prender a ponta aqui desse nó da extremidade. Então, essa ponta precisa passar por essa trama para que ela fique unificada aqui, para que eu junte a trama da lateral com a trama da frente ou das costas. E aqui do outro lado, eu vou fazer a mesma coisa. Eu pego o fio que está mais na extremidade do nó aqui de cima e passo pela trama. Então, eu vou pegar aqui esse, desse lado primeiro. Eu posso virar aqui e olhar. Eu vou passar no próximo elo que eu tenho aqui entre os próximos dois nós, tá? Na sequência daquele que eu passei anteriormente. Então, eu tenho aqui dois nós e o elo é esse aqui, ó. Eu vou passar da frente para as costas. Ou de cima para baixo. Vou fazer a mesma coisa com o outro do outro lado. Então, no próximo elo aqui, entre os dois nós, que é esse aqui, que eu passo o fio. E agora, com esse fio já fixado ali, eu vou pegar e vou criar um nó quadrado aqui. Então, eu tenho aqui a ponta que prendeu na parte da trama maior, uma ponta que tá saindo aqui de dentro desse nó, e as outras duas desse nó aqui de baixo, tá? Da fileira de baixo. Eu vou criar um novo nó aqui, deixando esse espaço entre essa fileira e a outra que eu vou criar aqui embaixo. Então, vai ficar um espaço aqui dessa fileira entre cada um dos nós.
E aí, fica aqui esse fio que vai passar desse nó de cima pro de baixo, tá? Que tem esse distanciamento, que é essa fileira intercalada que cria aqui no meio. E aí, eu crio o nó aqui embaixo. Aí, eu vou criar os outros dois que são intercalados aqui. E aqui na ponta, eu vou criar um igual a esse. Aqui o meu fio já tá preso, porque eu já passei ele por dentro da trama e eu só vou tecer o nó. Então, eu criei aqui uma fileira de 4 nós. Assim como eu fiz a primeira lá em cima. Agora, eu vou repetir essa intercalada de 3, depois eu passo os fios pelas laterais de novo, crio mais uma sequência de 4. Depois, repito a de 3... E vou fazendo isso até terminar, até criar toda a parte lateral e completar todo esse espaço. Aqui agora, na próxima parte, daqui pra baixo, o que eu vou fazer é, eu vou passar o fio aqui pela parte da, vou mostrar assim pela parte de trás, que eu acho que vai ser mais fácil. Como o meu nó, a trama que eu vou criando de nós quadrados aqui, essa trama que é intercalada, que não tem o fio na extremidade, ela ocupa o espaço entre dois nós aqui, o que eu vou fazer é começar a usar duas laçadas pra puxar o fio para a parte de baixo, tá? Porque senão vai ficar muito embolado. Então, o que eu faço agora? Ao invés de eu só passar o fio de lá para cá e puxar para baixo, eu vou usar duas laçadas. Então, eu vou pegar primeiro, aqui tá pelo avesso, tá? Eu vou passar o nó lá da frente, aqui é uma laçada, por onde eu tenho que passar o fio agora, que tá entre dois nós. Então, eu vou passar ele de fora para dentro. Então, eu tô passando do direito, lá na frente, aqui pro avesso, e aí eu vou puxar ele no próximo elo aqui, então eu tenho aqui mais duas laçadas de nó, então no próximo elo aqui, entre os próximos nós, eu vou jogar ele pra frente de novo, pra eu poder fazer a próxima sequência de nós aqui. Então eu vou voltar pro direito, e esse fio ele tá aqui. Então, ele passou por duas laçadas aqui atrás e ele saiu aqui nessa altura, a altura que eu preciso para criar a próxima sequência de nós, tá? Isso você vai ter que ir ajustando de acordo com a evolução da sua trama. Eu acredito que daqui até o final você vai ter que fazer dessa forma, tá? Você vai passar em dois elos, passa primeiro para trás e depois puxa para cima no próximo, pra gente ter esse espaço para criar essa fileira intercalada aqui. Então, eu vou fazer aqui o nó, já puxei esse fio. Vou completar a fileira. E agora, eu vou passar aqui do outro lado, da mesma forma. Vou pegar aqui a agulha. Então, eu passo primeiro de dentro pra fora. Então, eu pego aqui a próxima laçada, eu vou jogar de cima pra baixo. E vou puxar na próxima, de baixo pra cima. E aí, ela desce aqui para a altura que eu preciso. Vou
Vou criar mais uma fileira de nós intercalados e vou seguir repetindo esse processo agora. Na dúvida, vire a peça do avesso e veja aqui as laçadas, onde elas estão exatamente entre os nós, para que você não perca nenhuma e você consiga repetir. Fazer de um lado exatamente igual ao outro, tá? Então, as posições que você passar os fios de um lado, você precisa repetir do outro, para ela não ficar torta. Finalizei aqui a trama da lateral, então eu criei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 fileiras de nós, que foram até o encontro dos dois últimos nós. Então eu fui tecendo daquela forma, passando o fio entre duas laçadas de dois nós, a partir daqui para baixo, e finalizou corretamente. Então eu consegui seguir esse padrão de dois em dois até o final. Até a última fileira aqui, tá? Então, eu criei uma trama com 17 fileiras de nós, finalizando aqui com 4 nós. Eu agora vou repetir todo esse processo do outro lado. Então, eu vou fechar agora, eu vou criar a segunda parte lateral. Então, eu vou dobrar aqui. E aqui. E agora eu vou repetir todo o processo para fazer essa segunda parte aqui, para fechar a circunferência da peça, para depois a gente fechar o fundo. Então eu vou começar criando aqui a trama, fazendo aqueles dois nós centrais e depois eu começo a fechar aqui. Então eu iniciei aqui a segunda parte da lateral, posicionei os 7 fios sobre o fio de base, fiz aqui 3 nós centrais só para me dar uma base para eu poder começar a montar junto aqui as outras partes. Então, eu vou posicionar aqui de uma maneira que fique mais fácil de conseguir tecer, porque agora a gente vai fechar a trama. E eu vou seguir fazendo da mesma forma, tá? Vou passando os fios aqui pelas laçadas e vou criando a trama da lateral na mesma proporção que eu fiz a primeira parte. Finalizei aqui a segunda parte da lateral, tá? E na hora de produzir essa parte, eu percebi que, na verdade, aqui atrás, eu fui pulando de dois em dois nós, né? Eu passava por um, na verdade, pulando não, eu fui usando de dois em dois, pra ir prendendo aqui nas laterais. Só que quando eu cheguei aqui nessa segunda parte, eu percebi que, na verdade, a quantidade de elos não é exata, tá? Então, nos últimos aqui, eu tive que pular um. Então, eu passei por um, pulei um elo e fui pro último direto, tá? Então, aqui tem 3 nós ao invés só de 2, dos dois lados. Se aí, no seu caso, não der a quantidade exatinha pra ir passando de 2 em 2, igual a gente foi passando aqui, a partir daqui pra baixo, e chegar no final tiver sobrando uma casa, aliás, um nó, você passa por um e depois pula já pro último, tá? Como eu fiz aqui. Porque vai dar certo, não tem mal. Não tem nenhum problema se isso acontecer. Se você precisar pular mais de um nó, não tem problema. Faça de acordo com a quantidade de trama que você tem, para que você termine essa última fileira na última laçada aqui do último nó, tá? Agora, nós vamos criar o restante da trama que vai formar o fundo da bolsa. Então, nós vamos criar mais algumas fileiras de nós quadrados na sequência dessas duas que eu fiz, para finalizar a confecção dessa parte. E eu vou completar aqui essa fileira. Então, eu fiz 2 fileiras de nós e eu tenho aqui 2 fios que me sobraram aqui de cima da trama, que eu não usei para fazer essa primeira sequência. Então, eles são os 2 fios que saem do último nó aqui, dessa sequência de nós de queda infinita.
E eu vou pegar esses dois fios, junto com os dois fios desse primeiro nó aqui, da primeira sequência, desse nó quadrado, e vou criar um nó quadrado para completar essa segunda fileira aqui na lateral, com os dois fios que me restaram aqui dessa sequência ainda, tá? Então, eu tenho, de cada lado, eu tenho dois fios que saem aqui do último nó dessa sequência de nós de queda infinita. Então, eu vou ajustar aqui esses dois últimos fios para ajustar o nó. E eu vou usar essas duas pontas aqui, junto com essas duas pontas do primeiro nó quadrado aqui, e vou criar um novo nó que vai ser referente a essa segunda fileira de nós que a gente já fez, tá? Para completar essa fileira. Então, eu vou criar aqui com essas quatro pontas um nó quadrado, criando um elo aqui na lateral. Vou ajustar os fios centrais. E aí, eu completo aqui. Ele vai fazer parte dessa segunda fileira de nós que eu já tenho aqui feita, tá? Vou fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Eu também tenho dois fios que sobraram aqui, dessa sequência que eu não usei para fazer ainda os nós. Vou ajustar. E vou criar o nó, pegando outras duas pontas desse outro nó aqui. Não precisa ajustar muito aqui na lateral, porque eu preciso que crie um elo aqui desse lado, tá? Essa voltinha aqui, ó, esse elo, que depois vai ser usado pra finalizar aqui a lateral, é onde a gente vai amarrar os fios da lateral, da parte lateral. Então, agora eu vou criar uma sequência intercalada aos nós que eu já tenho aqui dessa segunda fileira. Vou criar a terceira fileira. Então, eu pego duas pontas de cada nó para criar o novo nó da próxima fileira. Então, eu pego duas desse nó, duas desse nó e faço aqui um nó e vou completando até chegar do outro lado. Criei aqui a terceira fileira de nós quadrados e agora eu vou criar a próxima. Vou fazer mais uma intercalada. Agora eu faço um nó aqui da extremidade e vou criar mais um elo aqui na lateral. Criei aqui mais um elo. Então eu tenho aqui o primeiro que eu fiz lá em cima e o segundo aqui embaixo. E agora eu vou completar a fileira. Thank you.
Pronto, eu completei aqui, então eu criei uma, duas, três, quatro fileiras de nós quadrados no total, tá? A partir do final da trama aqui de nós de queda infinita. Então, são quatro fileiras de nós. Eu agora vou repetir esse processo do outro lado, na outra parte dessa. Então, eu vou virar o projeto. E vou repetir todo o processo desse lado. Com as duas partes do fundo finalizadas, eu já fiz aqui dos dois lados, eu agora vou virar a peça do avesso, pra gente poder fechar essa parte do meio do fundo. Pra gente finalizar aqui o fundo e fechar essa abertura, nós vamos unir um lado com o outro agora com uma sequência de nós quadrados. Então, a peça tá pelo avesso, tá? O direito tá aqui por dentro. E agora, a gente vai fazer a sequência de nós que vai fechar essa parte. Então, pra começar, eu preciso dobrar essa sequência de nós aqui pra dentro. Porque nós vamos fazer uma sequência aqui no meio pra fechar essa abertura. A gente vai pegar o primeiro fio aqui do nó, então, o fio da mais a extremidade de cada um dos nós, de cada lado aqui. A gente vai posicionar, jogar eles aqui pro meio e ele vai servir de base pra gente tecer a sequência de nós. E aí, você pega o próximo fio desse nó, que sai aqui de dentro do nó, e do outro lado a mesma coisa, um de cada lado, pega aqui o próximo fio desse nó. E usa esses fios para tecer um nó quadrado aqui no meio. Então, a gente vai usar esses fios de base aqui, primeiro fio aqui da extremidade do nó como base, e o próximo fio para tecer. Então, eu vou fazer aqui um nó quadrado. E aí, eu vou ajustar bem para unir os dois lados, tá? E fechando essa abertura. Então, eu vou completar aqui todo esse centro para criar uma trama que vai fechar o centro das costas. Então, faz um nó, tenta fazer um nó bem ajustado, fechando bem esse centro aqui. Então, eu fiz aqui o primeiro nó, agora eu vou ajustar o fio de base. E aí, eu criei aqui o primeiro nó dessa parte. Eu pego essas pontas e jogo pra trás. Agora, eu vou pegar o próximo fio desse mesmo nó aqui, das extremidades, tá? Um de cada lado, então, do mesmo nó que eu peguei o anterior. E vou fazer mais um nó quadrado. Na sequência do primeiro, tá? Então, eu fiz o segundo nó. Jogo pra trás, dou uma ajustada pra ele ficar bem apertado. Pego o próximo fio daqueles mesmos nós ainda, do primeiro nó aqui da lateral. E faço mais um nó quadrado na sequência. Então, eu tenho aqui três nós nessa primeira parte. Então, agora eu vou pro próximo nó aqui da parte do fundo, tá? Na sequência aqui. Esse nó, ele tem quatro pontas. A gente vai usar só três pontas dessa para tecer três nós aqui nessa sequência do centro, tá? Então, a gente vai deixar uma de lado. Não vai usar. Pode escolher uma dessas duas aqui que saem do centro do nó. Então, uma delas a gente não vai usar e vai usar só três. Tanto de um lado, como do outro. Então, aqui do próximo nó, as quatro pontas do próximo nó, eu só vou usar três. Eu vou tirar uma aqui do centro e vou usar as outras três. Então, eu pego a primeira lá do nó, seguindo a sequência, tá? Então, você vai pegando cada uma das pontas na sequência. Primeira da extremidade, depois a do centro, depois a da outra extremidade do nó. E agora, eu vou tecer mais um nó aqui, seguindo a sequência. Eu fiz o primeiro, vou pular um fio de cada lado desse nó, desse segundo nó que eu tô usando aqui, e vou pegar o próximo do centro.
E agora, eu pego o terceiro e último nó, o terceiro e último fio desses nós, para criar o terceiro nó na sequência. Então, eu criei mais três nós aqui, um, dois, três, com os fios referente ao segundo nó, sendo que eu pulei, deixei de usar um de cada lado, tá? E agora, eu vou repetir esse processo. A cada nó, eu vou pular um fio, vou fazer só três nós com as pontas de cada um desses nós aqui, da parte do fundo. Então, eu já fiz aqui seis nós aqui no centro, referente às pontas de dois nós aqui das laterais, da parte do fundo. Eu vou continuar tecendo essa trama até chegar na metade da abertura total, tá? Então, eu vou tecer. Eu tenho aqui no total 10 nós nessa parte inteira, tá? E a gente vai tecer até a metade. Nós vamos tecer o equivalente à quantidade de nós referente a quatro nós desses aqui das laterais, das partes do fundo. Depois, eu vou virar o projeto e vou fazer a mesma coisa do outro lado aqui da abertura, começando daqui da lateral pro meio, tá? Então, eu faço uma metade e depois eu faço a outra. Eu agora vou completar os outros dois nós, vou continuar tecendo a trama. Eu vou criar mais seis nós aqui no centro, com três pontas desse nó e três pontas do próximo nó. Então, eu vou utilizar quatro nós, as pontas de quatro nós aqui dessas partes, de um lado e do outro. Finalizei aqui a primeira metade, então, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 nós no total. Agora, eu vou repetir esse processo do outro lado. Então, vou pegar o projeto, vou virar e vou começar do outro lado, do mesmo jeito que eu fiz na primeira parte. Eu pego aqui os fios, o fio mais da extremidade, uso ele como base, pego um de cada lado. E vou começar a tecer a sequência de nós do mesmo jeito. Só que aqui, agora, eu vou fazer a minha laçada do nó pro outro lado. Ao invés de eu criar um nó como eu geralmente crio, que é com a laçada aqui pra direita, com essa laçada pra direita, eu vou criar pro outro lado, porque aí, na hora que eu finalizar aqui a trama, os nós vão ficar com todas as laçadas pro mesmo lado. Se eu fizer esse nó desse jeito, essa metade vai ficar com as laçadas para um lado e essa outra metade vai ficar para o outro. E eu quero que fique tudo igual, tá? Isso é uma questão estética, você pode fazer ou não, mas eu prefiro fazer dessa forma porque ele fica com um acabamento mais bonito. Então, agora eu vou inverter o sentido do nó na hora que eu for criar. Thank you.
Finalizei aqui a outra metade, também fiz 12 nós. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Como nós usamos 4 nós dessa parte e 4 nós de cada lado dessa parte, tem que restar aqui 2 nós ainda de cada lado, tá? Então, eu tenho aqui as pontas de 2 nós desse lado e do outro lado da mesma coisa. Tenho 2 nós aqui e as pontas referentes a eles. Então, eu tenho 8 pontas de cada lado ainda no total. E essa abertura aqui no centro. Então, a gente vai finalizar a trama para fechar esse espaço com esses fios que sobraram. Mas antes de continuar, eu vou já fazer o acabamento desses aqui, dessas pontas que já estão tecidas, para que fique mais fácil você visualizar o que eu vou fazer aqui no centro, tá? Pra gente fazer o acabamento, nesse caso aqui, o meu fio, ele é sintético. O acabamento dele pode ser feito com fogo, você derrete a pontinha e cola. Então, eu vou fazer o acabamento dele dessa forma. Se no seu caso, o seu material não tem esse tipo de acabamento, você pode fazer com cola, tá? Ou com, da forma que você tem o hábito já de trabalhar com esse material e fazer o seu acabamento. Primeiro, antes de cortar, de aparar essas pontas, eu vou amarrar aqueles fios que eu não usei pra tecer essa sequência de nós, tá? Então, você vai procurar, aqui no início a gente não pulou nenhum, mas a partir daqui, da segunda sequência de 3 nós, a gente já tem alguns fios que não foram usados, que são essas pontas aqui, ó. Então, eu tenho aqui uma ponta de cada lado. Eu vou fazer uma amarração, um nó duplo simples, com essas duas pontas, antes de cortar. Aí, depois eu já posso aparar. Eu vou fazer isso em todos os fios que foram pulados, que não foram usados. E aí, você vai procurar quais são. Aqui, eu achei os próximos dois. Vão ser 3 fios de cada lado, assim, então 6 no total em cada parte dessa, tá? E aqui tá o outro. Então, eu já fiz aqui a amarração, eu agora vou cortar. Vou aparar essas pontas que sobraram aqui. Com muita atenção pra você não cortar nenhuma dessas pontas dos nós que a gente ainda não usou, tá? Então, olhe com atenção antes de aparar. Então, eu vou cortar aqui esses fios. Eu cortei com mais ou menos uma margem de 1 centímetro para eu poder fazer o acabamento, tá? Então, aqui nesse caso, como o meu fio ele derrete, eu consigo fazer o acabamento com fogo. Eu venho com o meu isqueiro aqui, com o meu acendedor. Queimo aqui, derreto as pontinhas e colo essas pontas aqui pela trama, pelas sequências de nós quadrados, tá? Por cima dos nós. E aí, eu vou fazer isso com todas as pontas. Com cuidado para não queimar os dedos, tá? Use assim a parte de baixo do isqueiro para poder apertar. E aí, eu vou repetir esse processo com todas essas pontas desse outro lado também e vou fazer a mesma coisa do outro lado. Finalizei o acabamento aqui das pontinhas e agora a gente vai finalizar esse fundo, tá? Agora, pra gente fazer os últimos nós que vão completar aqui essa sequência, nós temos que cruzar esses fios que são usados de base. Esses dois fios aqui, ele vem dessa sequência de cima, e esses dois aqui vem da sequência de baixo. O que você precisa fazer agora é cruzar. Então, você vai pegar o daqui de cima, vai jogar pra baixo, e o de baixo pra cima. A gente vai sobrepor as pontas, as 4 pontas, dessa forma aqui, tá? Vai criar essa passagem. Desse jeito, vai segurar assim, sobrepondo as 2 pontas, as 4 pontas. E agora, a gente vai tecer os últimos nós por cima dessas pontas, assim, sobrepostas, cruzadas, tá? Prendendo as 4 pontas por dentro de cada nó.
Então, eu vou pegar aqui o meu primeiro fio e o processo vai ser o mesmo. A gente vai criar o primeiro nó utilizando uma ponta de cada lado. Eu vou virar pra ficar mais fácil, porque aí eu já posso tecer o nó com a laçada que eu tenho o hábito. Virado pra esse lado pra ficar tudo igual, tá? Então, atenção que aqui você tem que seguir criando os nós com as laçadas pro mesmo lado, pra ficar tudo igual. Então, eu vou pegar aqui o primeiro fio. E vou tecer o primeiro nó por cima dessas quatro pontas, assim, sobrepostas. Passo o fio aqui por baixo. Então, ele tá passando aqui por baixo. E tô prendendo aqui entre as duas laçadas, estão as quatro pontas. Agora, eu vou ajustar. Aqui vai ser um pouco mais difícil, porque tem mais volume por dentro do nó, mas pode seguir, ajusta bastante. Vem aqui, pega as quatro pontas de novo e faz a segunda laçada pra fechar o nó. Então, eu teci aqui esse nó, eu tenho duas pontas saindo daqui e duas daqui. As quatro pontas estão passando por dentro dele. Eu vou apertar, vou ajustar assim, vou empurrar pra cima pra ficar próximo da trama que já tem. E vou continuar. Então, eu vou pegar mais um fio na sequência de cada lado, do mesmo nó ainda. E vou fazer mais um nó. Então, eu peguei um fio daqui desse lado, do nó desse lado e um desse lado de cá. Fiz mais um. Agora, eu vou pular um fio de cada um dos lados do nó. E vou pegar o próximo fio, exatamente da mesma forma que eu fui fazendo aqui nas primeiras sequências, tá? Eu vou usar três pontas de cada nó desse aqui, de cada lado, pra criar três nós. E aí, eu já criei os três primeiros nós. E agora, eu vou criar os três últimos do mesmo jeito. Eu pego um fio de cada lado do próximo nó, do último nó que tem aqui. De um lado e do outro. E vou tentar criar aqui mais três nós. Eu não sei, parece que o espaço não é suficiente, mas a gente precisa deixar isso bem justo, tá? Esses últimos são mais difíceis, porque o espaço vai ficando pequeno e apertado. Mas pode fazer que dá certo. O terceiro ou o segundo, e agora eu vou fazer o último. Pulei um fio de cada lado e vou fazer aqui o último. Vai conferindo se a amarração tá ficando certa, tá? Se as quatro pontas estão passando por dentro do nó. Pronto, fiz o último. E agora, a gente vai ajustar essa parte central aqui. Antes de fazer as últimas amarrações, eu preciso pegar essas duas pontas aqui, que estão passando aqui por dentro da trama, que são dos fios que vêm dessa parte aqui, que eu passei aqui por dentro e joguei pra lá. E vou pegar as outras duas, que são daqui, que estão saindo lá do outro lado, e vou ajustar. Eu só vou puxar pra ajustar essas folgas aqui, tá? Então, vai ajustando aqui, deixa eu tirar esses fios aqui por dentro pra não dar volume. E aí, agora você vai apertar, vai puxar bem. Pra que não fique nenhuma sobra e essa trama que a gente fez aqui, ela se encaixe no meio das outras. Aqui bem no centro e complete o espaço que tava aberto aqui. Esses nós, eles vão encaixar aqui naquele espaço que a gente tinha ainda aberto. Na sequência das tramas que a gente fez anteriormente.
Agora eu vou fazer o acabamento antes de cortar, eu vou amarrar os fios que eu não usei, então eu vou ter aqui dois fios de cada lado que não foram usados. Vou fazer aquela amarração de nó simples duplo, para que elas não fiquem soltas. E agora eu já posso cortar e fazer os acabamentos dessas últimas pontas do mesmo jeito que eu fiz aqui as outras. Essas duas aqui do centro também, tá? Então eu vou cortar aqui, vou fazer o acabamento com fogo e derreter as pontinhas e prender elas aqui na trama. O acabamento aqui do fundo ficou assim, com os fios todos queimadinhos e já colados. E agora eu vou fazer a finalização das partes laterais, tá? A gente precisa amarrar essas pontas que ficaram aqui na trama que a gente criou aqui no fundo. Aqui na lateral nós temos quatro nós, uma trama de quatro nós aqui no final. Então eu tenho um, dois, três, quatro. O que eu vou fazer agora é passar essas pontas desses nós aqui por esses elos que a gente criou na lateral, esses aqui, ó, que foram criados na lateral na hora que a gente criou essa sequência de nós quadrados. Então, é esses dois aqui e esses dois aqui do outro lado, porque aqui é a sequência central. Então, primeiro, eu vou pegar o primeiro nó aqui da extremidade, o nó quadrado da lateral, esse. Vou passar essas duas pontas aqui do centro por dentro desse primeiro elo aqui da minha sequência, tá? Então, aqui eu vou puxar esses dois fios aqui por dentro. Então, eles estão passando aqui. E agora, eu vou amarrar cada uma dessas pontas com cada ponta que ficou aqui do nó ainda, tá? Então, de cada lado aqui da extremidade do nó, eu tenho uma ponta. Eu tenho uma que sai desse lado e uma que sai daqui. Cada uma dessas eu vou fazer par com as que eu passei aqui por dentro e vou amarrar. E eu vou fazer uma amarração simples, um nó duplo. Então, eu faço a primeira laçada, depois faço a segunda, no sentido contrário, para que esse nó não solte. E agora eu faço a mesma coisa com as outras duas pontas. E aí, eu amarrei as pontas do primeiro nó. Agora, eu vou fazer a mesma coisa com o segundo nó, tá? Vou pegar as pontas dele aqui e vou puxar por dentro do próximo elo, que é esse. Eu tenho aqui as pontas do segundo nó presas aqui por dentro. Só que aqui, na hora de amarrar, eu vou amarrar só uma ponta, tá? Então, essa que tá mais aqui pra extremidade, eu vou amarrar junto com a outra que eu já passei aqui por dentro. Então, eu vou fazer o nó duplo. E essa ponta aqui, que tá no centro, eu vou jogar ela lá pro outro lado. Então, antes de amarrar, eu preciso passar o próximo nó. Eu tenho aqui o próximo nó, o terceiro nó. Eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou pegar as duas pontas aqui do centro e vou passar pelo próximo elo, que já é depois da trama central aqui que a gente fez, tá? Então, aqui tem os outros dois, do outro lado. Então, o próximo elo é esse. Eu vou passar as duas pontas aqui pra dentro, por dentro, puxar. E pra amarrar, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou amarrar o que tá mais pra fora aqui,
uma das pontas que eu passei lá por dentro do elo. E aí, sobraram essas duas aqui do centro. Sem amarrar ainda, tá? O que eu vou fazer é, ao invés de só amarrar elas aqui, com os próprios fios do próprio nó, eu vou cruzar. Eu vou passar a ponta desse nó da direita pra esquerda, vou amarrar aqui com o fio do outro lado, que tá preso aqui, e o fio da esquerda eu vou jogar lá pra direita. Que é pra gente fazer esse X aqui, e fechar essa abertura que fica aqui entre uma sequência e outra, que é da sequência de nós que a gente fez aqui no centro, tá? Então, é só pra encher um pouco mais, pra preencher esse espaço aqui. Então, eu vou amarrar o da direita com o fio da esquerda. E vou amarrar o fio da esquerda aqui com o da direita. E aí, a gente faz esse X aqui no meio, pra preencher o buraco que tinha aqui. E aí, eu já tenho aqui todas as amarrações feitas. Já finalizei a amarração aqui da parte lateral. Eu agora vou aparar essas pontas e fazer o acabamento, tá? No meu caso, eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui. Eu vou cortar as pontinhas e vou queimar e grudar elas aqui na trama de nós quadrados desse lado e depois na parte do fundo do outro lado. Se você tá usando um outro material que não dá pra fazer o acabamento dessa forma, você pode passar essas pontas por dentro dos nós aqui da trama, tá? Pra fazer o acabamento. Ou então só colar. Ainda ficou faltando aqui fazer o último, que eu já tava me esquecendo. Então, ainda tem mais um nó aqui que eu vou fazer o acabamento dele, então eu vou passar as duas pontas centrais pelo elo e vou fazer as amarrações. Pronto, agora eu já posso cortar e fazer o acabamento. Finalizei aqui os acabamentos da parte de baixo, já fechei aqui o outro lado também, tá? Essa é uma peça que não fica com acabamento limpo, como a gente já viu em algumas outras, e vai ser preciso, se você não quiser que esse acabamento fique exposto, é preciso que você forre ou coloque alguma coisa pra forrar pelo menos o fundo, tá? Agora eu vou virar a peça pro lado direito novamente, pra gente fazer as alças, que é a última parte aqui, as alças de mão, na parte de cima. Então, agora eu já posso voltar com a peça pro direito. Você vira pro lado direito e modela aqui as partes lateral, onde tem as emendas que criam o fundo. E agora a gente tem que modelar aqui a lateral e os acabamentos. Então, esse modelo de peça era pra ser usado com essa parte lateral dobrada aqui pra dentro. Então, você vai dobrar mais ou menos no meio. Depois, a gente vai colocar um botãozinho aqui no centro pra ela poder ficar fechada. Um botão de imã ou da sua preferência, tá? Eu utilizo um botão de imã aqui no meio. Antes de passar para a confecção das alças, a gente tem que fechar aqui essa parte lateral.
E aí, você precisa abrir a sua peça, porque a gente vai fazer uma amarração aqui na parte, nesses dois fios, que seja a largura dela aberta, tá? Pra na hora que você precisar mexer, abrir a peça, ela tem essa abertura. Eu vou fazer aqui o nó de gravata. Então, eu pego uma das pontas, eu vou pegar da direita, e aí eu faço esse movimento, ó. Eu vou jogar a ponta pra cima, aqui no dedo, como se eu fosse enrolar ele aqui no meu dedo, tá? Então, eu peguei o fio. E eu fiz assim, enrolei no meu dedo, passando a ponta por cima dessa aqui que faz a volta, tá? Jogando ela aqui pra esquerda. E aí eu vou passar por cima da ponta que tá aqui à esquerda, que tá solta. E vou voltar por baixo e passar aqui por dentro onde tá o meu dedo. E aí eu vou ajustar. E ajustar na largura que eu quero que essa amarração fique, tá? Tanto de um lado como do outro. Daí eu ajusto o nó. Esse fio aqui, ele tá solto aqui dentro desse nó. Então você consegue ajustar. E agora eu vou fazer novamente a mesma coisa, só que com um fio do outro lado, para que esse nó fique preso, tá? E esse fio não fique aqui sambando aqui dentro, que ele não fique solto dessa forma que ele tá aqui. Pra que impeça que ele corra e saia do lugar. Vou fazer a mesma coisa, vou pegar o fio agora aqui da esquerda, vou passar pelo meu dedo e vou jogar pra direita. Passo por cima da outra ponta da direita e depois por baixo e passo aqui por dentro onde estava o meu dedo. E aí eu ajusto. Eu vou fazer um segundo nó exatamente igual abaixo do que eu já fiz, só que agora eu vou prender. Vou ajustar. Fazendo esse segundo nó, os dois fios ficam presos. E aí não corre o risco desse nó se desfazer, tá? E aí ele fica aqui. Quando a gente fecha a peça, ele fica caidinho aqui na lateral. E aí, quando você for usar, se precisar abrir, ele tem abertura suficiente para você conseguir mexer na bolsa. Você pode fazer essa abertura menor, tá? Eu vou fazer ela um pouco menor, para que na hora que eu abrir, ela não abra tanto aqui na lateral. Eu vou fazer do outro lado. O mesmo processo, eu vou repetir. Então, eu pego o fio, no meu caso, eu vou pegar o da direita primeiro, passo aqui pelo meu dedo da direita. E jogo a ponta para a esquerda, desse jeito. Aí eu crio aqui essa voltinha. Passo aqui por baixo do outro e passo aqui por dentro outra vez. E aí eu ajusto. Eu vou ajustar um pouco mais aqui. Eu quero que ele fique um pouco mais fechado. Tô deixando mais ou menos uns 2 centímetros aqui de distância do nó até aqui a trama. Então, eu fiz o primeiro, agora eu vou fazer o segundo. Vou ajustar aqui do outro lado pra ficar do mesmo tamanho. Agora eu faço do outro lado, a mesma coisa. Essa voltinha, passo aqui por dentro e ajusto. E aí ele fica assim. Eu vou diminuir o outro lado e vou fazer iguais. Ao invés de fazer o nó, pode utilizar aquelas pecinhas de regulagem, que tem o espaço para passar os fios e tem um botãozinho, uma mola que você regula o distanciamento aqui, se aperta mais ou deixa mais aberto. Mas eu optei por fazer dessa forma o detalhe com os nós, tá bom? Então agora a gente vai fazer as alças. Para a produção das alças, eu vou utilizar esses quadrados em metal. Eles têm, a parte interna é 2 por 1,5, aproximadamente. Eu tenho aqui 4 peças, porque eu vou utilizar duas dessa em cada parte, para cada alça. Você pode utilizar meia lua também, ou outros acessórios em metal, para fazer a base dessa alça. Para cada uma das alças, eu vou utilizar 2 fios de 1,50 m, tá? Então, em cada alça, eu vou precisar de 2 fios de 1,50 m e 2 acessórios desse em metal. Tá? Que vão ser a base da alça. Primeiro a gente vai produzir elas aqui nessas bases e depois a gente vai fixar na peça. Então, para começar, eu vou pegar uma das peças e eu vou deixar aqui uma margem inicial de 30 centímetros.
nesse meu fio de 1,50 m, tá? Então, eu vou medir 30 centímetros, vou dobrar, e esses 30 centímetros, ele tem que ficar na parte de dentro aqui da minha peça, tá? Da minha base para alça, porque são em cima desses 30 centímetros que nós vamos tecer a sequência de nós quadrados que vai formar a alça. Então, aqui na dobra, que tem, eu tenho uma ponta com 30 centímetros e uma ponta maior com o restante do comprimento. Eu vou pegar e vou prender aqui esse fio dobrado nessa medida com uma laçada inicial na minha base da alça, no metal. Então, eu fiz aqui uma laçada inicial e vou repetir o mesmo processo, deixando a ponta que é menor pra dentro, tá? Então, eu vou posicionar aqui o outro fio com o outro fio menor, essa parte menor do fio, do lado dessa aqui, tá? Que já foi posicionada. As pontas maiores têm que ficar nas extremidades. Então, eu vou fazer a mesma coisa com o segundo fio de 1,50. Vou medir 30 centímetros. Vou dobrar e posicionar aqui na minha fivela. Com as duas pontas menores ficando aqui no centro, tá? Então, essas aqui são as duas menores, elas estão aqui na parte de dentro das laçadas dos nós. Agora, a partir daqui, eu vou começar a tecer a sequência de nós quadrados. Eu vou tecer mais ou menos 20 centímetros de nó, tá? De trama. Eu vou prender aqui com um alfinete. E a partir daqui, eu tendo os dois fios maiores nas extremidades, eu vou usar essas pontas maiores para tecer a sequência. Então, eu vou tecendo aqui por cima desses fios centrais, até eu ter mais ou menos aproximadamente 20 centímetros de trama. Teci aqui a primeira etapa, então eu fiz 20 centímetros de trama de nós, tá? Do início até aqui, o último nó. E fiz o total de 22 nós, a contar lá do início. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 nós. Tá dando 20 centímetros. Agora, antes de finalizar aqui, eu preciso incluir a segunda parte, a segunda fivela aqui embaixo. Então, eu vou posicionar da seguinte forma: eu vou pegar e vou colocar a fivela aqui, passar o fio por dentro delas, da parte do direito, tá? Que essa aqui é essa parte aqui é o direito que tava por cima, que eu teci toda a parte por cima. A parte que tem aqui as laçadas da laçada inicial é a parte do avesso. Então, eu passo os fios assim de cima para baixo, porque eu vou jogar essas pontas aqui para trás, que é o avesso. Vou prender elas aqui, deixando aqui um espaço ainda, tá? Porque eu vou terminar de fazer os últimos nós, eu vou fazer mais três nós aqui, prendendo essas pontas por dentro dos nós, tá? Para fazer o acabamento. Então, eu vou prender aqui com o alfinete essas pontas por trás. Só para eu ter uma margem para poder trabalhar. Então, elas estão presas aqui pela parte do avesso. E eu agora vou virar para o direito novamente e vou continuar tecendo a sequência de nós. Para completar, eu vou tecer mais três nós aqui, além desses 22 que eu já fiz, tá? Então, eu vou continuar agora prendendo as pontas que estão aqui por baixo. Então, nós vamos ter por dentro dessa trama quatro fios, tá? Porque assim eu já faço o acabamento dessas pontas centrais aqui e já começo a finalizar a minha alça. Então, eu vou fazer aqui mais três nós nessa sequência. Eu tenho que deixar um espaço suficiente para isso. Se
a quantidade de espaço que você deixou não for suficiente, você vai puxando mais fio, tá? Então, eu vou fazer o primeiro. E aqui agora eu vou ajustar bastante, porque tem mais fio, vai fazer mais volume. Então, eu fiz o primeiro nó. Vou tecer o segundo. E vou fazer o último. Aqui tá bem ajustado, eu vou soltar aqui o alfinete e vou puxar mais um pouco essas pontas pra eu ter mais espaço pra trabalhar e depois eu ajusto. Soltei aqui um pouco e agora eu vou fazer mais um nó pra finalizar. Essa última laçada que eu vou fazer, essas duas últimas, eu não vou apertar muito, porque eu tenho que fazer o acabamento dessas pontas. Então, eu vou fazer aqui a última laçada, vou deixar esse nó um pouco mais solto. Eu deixo a laçada mais solta, porque eu preciso passar essas pontas aqui pra fazer o acabamento. Então, eu vou jogar elas pra trás. Eu vou passar aqui por dentro da fivela, as duas pontinhas, jogando pro avesso. Que é esse lado. E agora, pra finalizar, eu deixei aqui as laçadas mais soltas. Eu preciso passar essas pontas por dentro das laçadas aqui. Desse último nó que eu teci, que eu deixei ele mais solto. Pra poder fazer o acabamento. Pra poder prender elas aqui por dentro. Então, eu passo a primeira ponta. E agora, eu vou passar a segunda. Depois que eu já tiver com esses fios aqui por dentro, eu vou ajustar. Então, eu venho aqui na parte da frente de novo, eu venho aqui pela parte da frente e ajusto os nós, essas duas últimas laçadas do último nó, pra poder prender a ponta e fazer o acabamento. Pego aqui, faço o último ajuste. E aí, eu vou puxando aqui atrás pra essas pontas irem ajustando. Agora é só ajustar aqui a sobra. E eu também vou ajustar esses fios aqui do meio, tá? Que eu prendi lá no início. Então é só puxar as quatro pontas pra deixar tudo bem ajustado. Eu tenho aqui as duas pontas do fio passando por dentro da trama e as outras duas que serviram de base aqui embaixo. Eu vou cortar o que sobrou. E vou fazer o acabamento aqui com fogo. Colando para que não solte. Fica assim o acabamento dela por trás e na frente. Essa aqui é a parte do direito e a gente vai posicionar ela na bolsa dessa forma. E agora é só repetir esse processo, criar mais uma exatamente igual do mesmo tamanho. Eu já tenho aqui a segunda pronta. Tenho as duas alças com o mesmo tamanho, feitas da mesma maneira, com a mesma quantidade de nós. E agora eu vou fazer a aplicação na bolsa. E aí você vai precisar de um fio. Pode pegar uma sobra de um retalho que sobrou do projeto. Lá do fundo, um pedaço com tamanho significativo para você fazer a costura. E a gente vai prender agora cada uma das pontas. Eu vou posicionar minha alça entre... Eu tenho aqui a primeira fileira de nós. E eu vou posicionar entre essas duas aqui, ó. Entre a segunda e a terceira. Aqui assim. Nessa posição. Como a minha trama aqui principal, ela é bem espaçada, ela não tem muita sustentação. Eu vou fazer a costura toda... aqui em cima da trama de nós quadrados, tá? Então, eu vou posicionar aqui a minha fivela, mais ou menos na altura aqui da parte de baixo da sequência. E vou passando o fio por dentro da trama de nós aqui e prendendo essa fivela. Um pouquinho mais pra baixo um pouco. E vou começar a costurar. Então, eu vou passando o fio entre os nós aqui,
de uma forma que fique, que não fique tão grosseiro, tá? Que você consiga fazer um acabamento que fique legal, mas que fique firme, que prenda bem essa fivela na sua bolsa. Então, eu fiz aqui a primeira laçada. Vou puxar aqui embaixo. Eu desci aqui, fui prendendo a alça na minha trama aqui da bolsa. Fiz aqui do jeito que eu achei que ficaria melhor, pra que ela ficasse bem fixa. E aqui agora pelo avesso, eu vou fazer o acabamento dessas pontas passando aqui por dentro da trama. Então, eu vou passar de um lado, desse lado aqui primeiro, por alguns nós. Vou jogar aqui pro meio, fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Deixa eu ver se eu consigo passar aqui. Agora eu vou fazer aqui um nozinho para prender esses dois fios e vou fazer o acabamento deles. Você pode tentar fazer isso da forma que fique também menos estranho pelo lado de dentro, tá? Eu fiz aqui da forma que eu achei que ia ficar menos cheio de informação, pra não ficar uma coisa muito embolada. Agora eu vou arranjar aqui.
Vou fazer o mesmo processo para prender aqui o outro lado da outra fivela, tentando repetir as mesmas marcações que eu fiz aqui desse lado, aqui desse outro lado. E depois eu vou fazer a mesma coisa para prender a segunda alça aqui do outro lado da luva. Finalizei a aplicação das alças, então eu fiz dos dois lados, prendi aqui, fiz os acabamentos por dentro. E agora, para finalizar, eu vou aplicar um botão de imã aqui no centro, tá? Para ela fechar aqui. E depois a etiqueta. Eu prefiro nesse tipo de trama utilizar esses botões de imã que tem essas partes para costura, tá? Que aí você faz a aplicação costurando aqui na trama. Só que o botão que eu tenho aqui, ele é muito grande, vai ficar grande demais, desproporcional para o tamanho dessa peça. Então eu vou optar por colocar esse aqui, que é de. Ele tem esses ganchinhos. E aí eu vou tentar encaixá-los aqui, porque aí depois fica mais fácil para trocar, tá? Eu só tenho aqui desses botões muito grandes, o ideal seria um pouco menor. Então eu vou colocar esse aqui de forma provisória e depois eu vou alterar para um de tamanho menor. Para colocar esse tipo de botão aqui com essas garrinhas, eu dobro elas por dentro da trama, encaixo em algum ponto que fique firme com a ajuda de um alicate. Mas como eu disse, aqui eu indico que você utilize esses de costura, porque a trama não é tão fechada, então vai ser mais difícil de conseguir colocar e instalar esse botão aqui dessa forma, de uma forma que ele fique firme, tá? Para criar um acabamento na parte do fundo da bolsa, já que nessa trama ela não tem um acabamento limpo, eu utilizei esse sintético para poder criar uma base no fundo e colar por cima dos nós e fazer o acabamento, para esconder o acabamento dos nós. Então eu tirei as medidas do fundo, da parte central do fundo, e cortei o sintético na mesma medida. Esse sintético é um sintético que tem um lado emborrachado e o outro lado é uma espécie de feltro. Daí eu cortei o fundo exatamente na proporção que eu precisava da medida do meu fundo da bolsa, da parte interna, e apliquei colando com a cola de silicone. Esse aqui foi o resultado. Eu já deixei a cola secar e o revestimento fica assim. Ele cobre os nós que aparecem lá no fundo e já resolve uma parte do meu problema. Mas também tem a opção de forrar toda a peça. Eu mesmo que faça um forro completo aqui por toda a parte de dentro, eu gosto de colocar essa parte no fundo porque ela dá mais sustentação também e cola os nós para evitar de uma vez por todas que alguma coisa solte, tá? Então é também uma segurança para o acabamento. Eu vou deixar ela por enquanto sem o botão, porque os meus botões que eu tenho aqui estão muito grandes para essa trama, então depois eu vou anexar um botão menor. E esse é o resultado. Eu já coloquei aqui a etiqueta, coloquei a minha etiqueta e a minha bolsa Fendi está finalizada. Eu espero que você tenha gostado desse projeto. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, eu peço que você se inscreva, por favor. E já deixe o seu like e o seu comentário aqui embaixo também sobre o que você achou do projeto. Obrigada e até o próximo vídeo.